Olá, eu sou o contador de histórias do canal Soneca Literária e estou aqui para acompanhar o seu descanso. Antes de se entregar ao sono, deixe seu like e inscreva-se no canal e me conte de onde você nos ouve agora e que horas são aí. Respire fundo, acomode-se e relaxe. Uma noite chuvosa no interior. Antes de tudo, você pode se acomodar um pouco melhor onde está agora. Deixe os ombros caírem, solte a mandíbula, permita que o ar entre e saia de forma leve, sem esforço. Há um silêncio gentil ao redor, mesmo que existam sons distantes. E enquanto você escuta minha voz, pode imaginar que cada palavra chega como um cobertor macio, pousando devagar sobre o corpo. Você não precisa fazer nada, apenas estar aqui, calmo, bem calmo, seguro. Lá fora, a chuva começa a cantar. É uma chuva constante, daquelas que não tem pressa. As gotas tocam o telhado com um ritmo manso, repetido, quase como dedos suaves marcando o tempo de uma música antiga. Toque, toque, toque. Depois mais um fio de água escorre pela calha, e o som se mistura ao vento leve que passa entre as árvores. Você está em uma casa simples no interior, daquelas construídas com carinho ao longo dos anos. As paredes guardam histórias tranquilas, risadas antigas, tarde de café passado na hora certa. O assoalho de madeira conhece o peso de passos lentos e também de pés descalços em manhãs frias. Agora é noite. Uma noite chuvosa, fechada, acolhedora. Dentro da sala, uma lareira pequena mantém um fogo discreto, que estala de vez em quando, como se estivesse respirando junto com você. Se não a lareira, há um lampião aceso sobre uma mesa de canto, espalhando uma luz dourada, suave, que não fere os olhos. As sombras dançam devagar nas paredes, criando formas que lembram galhos, nuvens, caminhos longínquos. Você se senta em uma poltrona confortável, coberta por uma manta grossa. O tecido é quente, macio, e envolve seus ombros com gentileza. Há uma xícara de algo morno entre as mãos. Talvez chá, talvez café com um pouco de leite. O vapor sobe em linhas finas e desaparece no ar, levando consigo um aroma familiar. A chuva continua. No telhado, ela cria um tapete sonoro contínuo. Nas janelas, pequenas trilhas de água escorrem lentamente, desenhando mapas que só existem por alguns segundos antes de se transformarem em outros. O mundo lá fora desacelera. A estrada de terra, que durante o dia recebe passos, bicicletas, talvez um ou outro carro, agora está vazia. Apenas o brilho úmido da chuva reflete a luz distante de um poste. Você percebe como tudo parece mais lento, mais quieto, mais protegido. Há algo profundamente reconfortante em saber que, enquanto a chuva cai, você está aqui dentro, seco, aquecido, guardado por paredes firmes, e por esse silêncio cheio de som. A chuva se torna uma canção de ninar, repetindo sempre o mesmo refrão, sem exigir atenção, apenas presença. Você fecha os olhos por um instante e escuta. O fogo na lareira faz um estalo breve. A madeira responde com um suspiro. O relógio antigo na parede marca os segundos com um tic-tac preguiçoso. Cada detalhe parece encontrar seu lugar natural na noite. E você respira. Dentro dessa casa mora também um cheiro de bolo recém-assado, ainda leve no ar. Talvez alguém tenha preparado algo mais cedo, pensando exatamente neste momento, enquanto a chuva chegasse e pedisse aconchego. Há uma mesa de madeira na cozinha, com duas cadeiras puxadas para perto. Um pano limpo dobrado ao lado do fogão. Um prato esquecido com migalhas doces. Tudo simples, tudo real. Você se levanta devagar e caminha até a janela. Seus pés tocam o chão frio, mas logo encontram um tapete grosso, que devolve calor. Ao se aproximar do vidro, você vê o quintal se transformando em um mosaico de poças pequenas. As plantas agradecem em silêncio. As folhas brilham sob a luz fraca do céu encoberto. Mais ao fundo, a cerca de madeira delimita o terreno. Depois dela, o campo se estende até onde a vista alcança, agora escondido pela cortina da chuva. Em algum lugar distante, um sapo canta. Em outro, talvez uma coruja observa a noite com olhos atentos. Você se sente parte disso tudo, não como alguém que observa de fora, mas como alguém que pertence. A casa parece perceber sua presença. Ela responde com um rangido suave de uma viga, com o calor que sobe do chão, com a quietude que envolve cada cômodo. É como se dissesse, em um idioma antigo e confortável:
Você pode ficar. Você está em casa. Você volta para a poltrona. Ajeita a manta. Apoia a cabeça. O corpo encontra uma posição perfeita, sem precisar procurar muito. Os músculos dos ombros soltam mais um pouco. A respiração fica mais profunda, mais lenta. Lá fora, a chuva mantém seu compasso. Ela não se apressa, não aumenta de repente. Apenas continua, fiel, constante, como um coração gigante batendo sobre o telhado. Você começa a lembrar de outras noites assim. Noites em que o interior parecia se recolher para dentro de si mesmo. Noites em que a luz elétrica era pouca, e o brilho vinha mais das chamas ou dos lampiões. Noites em que as conversas eram baixas, e os pensamentos caminhavam devagar. Talvez você se lembre de uma infância tranquila, de uma casa de avó, de um sítio, de uma fazenda pequena. Talvez não. Mesmo que não haja lembranças exatas, há uma sensação antiga de abrigo, de pausa, de mundo reduzido ao tamanho de uma sala aquecida. Essa sensação está aqui agora. Você a reconhece no peso agradável da manta, no cheiro da madeira queimando, no som repetido da chuva, no silêncio entre um pensamento e outro. O tempo perde importância. Minutos e horas deixam de ser coisas separadas. Tudo se transforma em um presente contínuo, em um agora que se estende como um rio lento. Você percebe como seus pés estão quentes, como suas mãos descansam soltas, como o rosto encontra um relaxamento que não pede esforço. A lareira lança pequenas faíscas que sobem e somem. Cada uma delas parece carregar um desejo silencioso de descanso. Você deixa os olhos se fecharem por mais tempo desta vez. Atrás das pálpebras, surgem imagens suaves. Campos verdes depois da chuva. Estradas de terra cheirando a barro molhado. Céus baixos, cinzentos, cheios de promessas tranquilas. Uma varanda comprida com cadeiras de balanço. Um cachorro dormindo enrolado perto da porta. Tudo passa lentamente. A chuva continua, sendo a trilha sonora de cada cena. Em algum momento, você se dá conta de que não há mais nada que precise ser resolvido hoje. As tarefas ficaram do lado de fora, junto com a estrada vazia. As preocupações aprenderam a esperar, sentadas em algum lugar distante, enquanto você se permite este intervalo. Este é o seu intervalo. Aqui dentro, a vida se resume a coisas pequenas e essenciais. Calor, luz suave, respiração, o som da água encontrando o telhado. Você se mexe um pouco na poltrona e encontra um encaixe ainda melhor. A cabeça apoia de um jeito confortável. O pescoço relaxa. Um suspiro longo escapa, sem que você precise comandá-lo. A casa acolhe esse suspiro. Ela o guarda nas paredes, no teto, no chão. Lá fora a chuva lava as folhas, limpa o ar, prepara a terra para um novo dia que virá mais tarde. Mas isso não importa agora. Agora, o mundo está suspenso em gotas que caem. Você sente uma gratidão silenciosa por este momento, por esta noite, por este abrigo. Talvez você ouça, muito de leve, o estalo final de um pedaço de lenha se acomodando no fogo. Talvez o vento faça a porta da varanda ranger por um segundo. São sons pequenos, que não interrompem o descanso. Apenas lembram que tudo está vivo, respirando junto. Você imagina a estrada novamente, brilhando sob a chuva. As árvores alinhadas como sentinelas gentis. As casas espalhadas pelo interior, cada uma com sua própria luz acesa, cada uma com alguém recolhido, envolto em cobertores, escutando a mesma chuva. Há uma rede invisível ligando todos esses lugares. Uma rede de silêncio e água. Você faz parte dela. O coração bate tranquilo. O peito sobe e desce com um ritmo quase igual ao das gotas no telhado. Sua mente começa a se tornar um lago calmo, onde os pensamentos pousam e logo afundam, sem criar ondas. Se algum pensamento aparece, ele vem macio e vai embora do mesmo jeito. Você permanece. A manta pesa um pouco mais, de um jeito bom. Os braços ficam soltos ao lado do corpo. Os dedos relaxam. A mandíbula descansa. A testa se suaviza. Tudo em você entende que é hora de desacelerar. A chuva não para. Ela continua, paciente, contando histórias em uma língua feita de água. Cada gota traz uma palavra. Cada sequência forma uma frase longa, repetida, infinita. Você não precisa entender essa língua. Basta escutar. E enquanto você escuta, algo dentro de você também se aquieta. Como se uma porta interna fosse fechada com cuidado,
separando o mundo de fora do seu espaço de descanso. Aqui, só existe calma. Aqui, você está protegido. A casa respira. O fogo respira. Você respira. O interior inteiro parece embalado pela mesma canção. Seus pensamentos ficam mais espaçados, como nuvens que se afastam. O corpo afunda um pouco mais na poltrona, encontrando um conforto profundo, quase antigo. Um conforto que vem de muito antes de qualquer pressa. Você se permite ficar assim, sem planos, sem expectativas, apenas sendo. A chuva segue seu caminho sobre o telhado, pelas calhas, até a terra, e você segue o seu caminho para dentro do descanso. Cada som se torna mais distante, cada sensação mais suave, como se você estivesse sendo envolvido por camadas de silêncio morno. Você está seguro. A noite cuida de você, e enquanto a chuva canta lá fora, você deixa que o sono se aproxime, devagar, do jeito que as coisas boas sempre chegam, sem alarde, apenas chegando, ficando. Calmo, bem calmo, e tudo fica exatamente como deve ser. O silêncio dentro da casa se aprofunda de um jeito gentil. Você percebe que o corpo já não pesa como antes. Ele parece flutuar, sustentado pela poltrona, pela manta, pelo ar morno que circula devagar. A respiração encontra um ritmo próprio, amplo, tranquilo, como se tivesse aprendido com a chuva. Lá fora o mundo continua, desacelerado. A água corre pelas folhas, escorre pelos troncos, encontra a terra escura e macia. Cada gota parece saber exatamente onde pousar. Nada é apressado, nada é brusco. A noite inteira se move em câmera lenta. Você permanece com os olhos fechados, e agora as imagens se tornam ainda mais suaves. Surge a lembrança de uma cozinha antiga, iluminada por uma lâmpada amarela pendurada no centro do teto. Uma chaleira esquenta sobre o fogão. O vapor sobe em espirais preguiçosas. Há uma janela embaçada, e alguém passa o dedo no vidro, desenhando um coração torto, apenas por carinho. Depois, a cena muda. Você se vê sentado em uma varanda coberta, ouvindo a chuva cair no quintal. Há uma cadeira de balanço rangendo de leve, um cobertor fino sobre as pernas. Um gato dormindo enroscado perto dos seus pés, subindo e descendo junto com a própria respiração. Tudo é simples. Tudo é suficiente. A casa em que você está agora parece conter todas essas outras casas. Como se cada parede guardasse memórias de outros abrigos, de outras noites chuvosas, de outros momentos em que alguém precisou descansar. Você sente essa presença silenciosa ao seu redor. É como um abraço largo, feito de madeira, luz suave e som de água. Em algum lugar distante, talvez muito longe, um trem apita abaixo, atravessando campos molhados. O som chega fraco, quase imaginário, e logo se dissolve na chuva. É apenas um lembrete de que existem caminhos, viagens, manhãs futuras. Mas isso fica para depois. Agora, só existe este instante. Você ajusta a manta mais uma vez, puxando-a até o peito. O tecido guarda o calor do seu corpo e devolve em ondas lentas. Seus ombros afundam um pouco mais. A cabeça encontra um ponto de equilíbrio perfeito. O relógio na parede continua marcando o tempo, mas você já não acompanha. O tempo virou o pano de fundo. A lareira se acalma, reduzindo as chamas a um brilho constante, quase tímido. O lampião mantém sua luz dourada, firme, criando um pequeno universo particular dentro da sala. Você imagina como deve estar o cheiro da terra lá fora agora. Barro molhado, grama fresca, folhas limpas pela chuva. Esse aroma parece entrar pela janela fechada, atravessar o vidro, misturar-se ao ar da casa. Você inspira devagar, como se pudesse senti-lo de verdade. Há algo profundamente tranquilizador nessa mistura de cheiros, sons e silêncio. Seu coração acompanha tudo isso, batendo com suavidade. Você percebe que os pensamentos ficaram mais raros. Eles aparecem como visitantes educados, passam pela sala da sua mente e vão embora sem fazer barulho. Não ficam tempo suficiente para incomodar. A sensação de proteção cresce. Você está exatamente onde precisa estar. Talvez você se lembre de alguém querido, de um rosto que traz calma. Talvez se lembre de uma voz baixa contando histórias perto da cama. Talvez apenas sinta uma presença boa, sem forma definida, como um cuidado invisível. Essa presença está aqui. Ela se manifesta no calor da manta, no som da chuva, na instabilidade da casa.
Você se entrega um pouco mais ao descanso. As pernas ficam pesadas, mas de um jeito agradável. Os braços parecem soltos, quase distantes. O rosto se acomoda em uma expressão neutra, serena. Cada respiração leva você mais fundo nesse estado de quietude. Inspira, expira. A chuva acompanha. Inspira, expira. A casa acompanha. Tudo acompanha. Você imagina o interior inteiro adormecendo aos poucos. As galinhas já estão recolhidas em seus poleiros. Os cavalos, quietos nos estábulos. Os cachorros, enroscados em algum canto seco. As luzes das outras casas se apagam uma a uma, até que reste apenas o brilho fraco de algum poste distante. O campo se torna um grande cobertor escuro, e sob ele, tudo descansa. Você faz parte desse descanso coletivo. Seu corpo entende isso. Sua mente entende isso. Até o silêncio entende. Agora, a chuva parece mais suave, mesmo que continue constante. Ou talvez seja você que esteja mais profundo, mais longe da superfície das coisas. As imagens atrás das pálpebras ficam mais difusas, como aquarelas molhadas. As bordas desaparecem. As cores se misturam. Não há necessidade de foco. Apenas presença. Você sente uma leveza estranha, como se estivesse sendo embalado. Não é um movimento físico, mas uma sensação interna, parecida com estar deitado em uma rede que balança quase imperceptivelmente. Vai e volta, vai e volta. A cada balanço invisível, você solta um pouco mais. Solta o dia, solta as preocupações, solta qualquer expectativa. A noite cuida do resto. Seus pensamentos se tornam sussurros distantes. Sua respiração se torna uma linha contínua e macia. O corpo encontra um repouso profundo, que não exige esforço. Você não precisa chegar a lugar nenhum. Você já chegou. A casa guarda você. A chuva embala você. O interior inteiro parece respirar em uníssono, como se fosse um único organismo calmo, estendido sob o céu nublado. E assim, nesse espaço protegido, sonolento, aquecido pela luz suave e pelo som da água, você permite que o sono se aproxime ainda mais. Ele chega como a própria chuva chegou, sem pressa, sem anúncio, apenas chega e fica, calmo, bem calmo, seguro, aconchegante. Enquanto a noite continua lá fora, fazendo seu trabalho silencioso, você se deixa levar para dentro desse descanso profundo, onde tudo é macio, lento e gentil, exatamente como deve ser. O sono começa a se espalhar pelo corpo como um calor delicado. Primeiro ele toca os pés, que já estão completamente relaxados, depois sobe pelas pernas, envolvendo os joelhos, as coxas, encontrando o quadril e se acomodando ali por um momento. Em seguida, continua seu caminho tranquilo pelas costas, suavizando cada músculo, cada pequeno ponto de tensão que ainda existia sem ser percebido. Você não acompanha esse movimento. Ele simplesmente acontece. A chuva permanece no telhado, gota após gota, formando um tapete sonoro contínuo, como se a própria noite estivesse contando uma história infinita, sem começo nem fim. Uma história feita apenas de água, vento leve e escuridão confortável. Seu peito sobe e desce em ondas longas. O ar entra fresco, sai morno. Cada respiração aprofunda ainda mais essa sensação de estar sendo cuidado. A casa parece se inclinar um pouco em sua direção, como quem protege alguém dormindo. As paredes mantêm o frio do lado de fora. As janelas seguram o vento. O telhado recebe a chuva por você. Tudo colabora para que você possa descansar. Você percebe, vagamente, o peso agradável das pálpebras. Elas ficam cada vez mais pesadas, como cortinas de tecido grosso, sendo puxadas devagar. A visão interna escurece, mas não é um escuro vazio. É um escuro cheio de calma. Dentro desse escuro, surgem imagens suaves. Uma estrada de terra iluminada por vagalumes. Um riacho crescendo com a chuva, correndo manso entre pedras redondas. Uma casa branca com janelas azuis, soltando fumaça pela chaminé. Essas imagens aparecem e desaparecem sem pedir atenção. Você deixa que passem. O corpo já encontrou um repouso mais profundo. Os ombros estão soltos. O pescoço descansa. A testa está lisa, sem vincos. Até os músculos pequenos do rosto se rendem ao conforto. Há um silêncio maior agora. A chuva continua, mas parece distante, como se estivesse acontecendo em outro plano. Ela ainda embala,
ainda protege, mas você começa a atravessar uma fronteira tranquila entre estar acordado e estar sonhando. É um lugar macio, um lugar sem bordas definidas. Você sente como se estivesse sendo levado em um barco lento, navegando por um lago calmo, cercado por árvores altas. Não há destino, apenas o movimento suave da água. Seu coração acompanha esse ritmo, paciente. A manta sobre o corpo parece mais pesada, mais presente, como se tivesse crescido junto com o descanso. O calor se espalha pelo abdômen, pelo peito, pelos braços. As mãos estão mornas, imóveis, completamente à vontade. Você não precisa segurar nada. Você não precisa pensar em nada. A noite segura você. Em algum canto distante da casa, talvez um móvel estale discretamente, se ajustando à umidade da chuva. O som é pequeno, quase imperceptível, e logo se dissolve. Nada interrompe o clima de abrigo. Você imagina o campo novamente, agora ainda mais silencioso. A chuva cria uma névoa fina sobre a terra. As árvores parecem dormir em pé. Os postes iluminam pequenos círculos de luz no chão molhado. Tudo está em repouso. Tudo espera amanhã, mas sem ansiedade. Você também espera, mas de um jeito diferente. Você espera dormindo. Sua mente agora é como um céu coberto de nuvens baixas, onde não há sol, nem estrelas visíveis, apenas um manto contínuo de tranquilidade. Os pensamentos se dissolvem ali, como gotas se misturando à chuva. Você está profundamente confortável. A respiração é tão natural que quase desaparece da sua percepção. O corpo parece maior por dentro, mais espaçoso, como se cada célula tivesse encontrado seu lugar ideal. Talvez você sinta uma leve sensação de flutuar. Talvez apenas um peso bom, de estar completamente apoiado. Qualquer que seja a sensação, ela é segura. Ela é gentil. A casa continua guardando você. A chuva continua cantando. E você continua descendo, lentamente, para um descanso mais profundo, mais quieto, mais sereno. Agora, tudo se simplifica. Som, calor, escuridão macia. Você deixa que o sono se instale de vez, preenchendo os espaços entre um pensamento e outro, entre uma respiração e outra. Ele se acomoda como um hóspede antigo, conhecido, bem-vindo. E enquanto a noite chuvosa do interior segue seu curso silencioso lá fora, você permanece aqui dentro, envolto em proteção, levado por essa canção de ninar feita de água e silêncio, entrando, pouco a pouco, em um sono tranquilo, contínuo, profundo, onde não há pressa, não há ruído, não há nada além de descanso. O descanso agora é tão profundo que parece ter textura. É como se você estivesse envolvido por uma nuvem morna, macia, que se molda exatamente ao formato do seu corpo. Não há mais limites claros entre você e a poltrona, entre você e a manta, entre você e o ar ao redor. Tudo se mistura em uma mesma sensação de conforto contínuo. A chuva segue seu caminho paciente. Ela não muda de ritmo, não pede atenção, apenas continua, fiel, tocando o telhado, escorrendo pelas calhas, alimentando a terra lá fora. Cada gota encontra seu destino, assim como você encontrou o seu lugar de repouso. Dentro da casa, a luz do lampião permanece firme, mas agora parece mais distante, como se estivesse em outro cômodo da consciência. A lareira mantém um brilho baixo, constante, suficiente para aquecer sem perturbar. Você sente o corpo inteiro pesado de um jeito bom. As pernas parecem afundar, os braços repousam soltos. O peito se move com uma suavidade quase invisível. Até os pensamentos agora parecem dormir. Se alguma imagem ainda aparece, ela vem desfocada, como vista através de vidro embaçado. Campos se transformam em manchas verdes. Estradas viram linhas claras. Rostos se tornam apenas impressões de afeto, sem forma definida. Tudo vai ficando mais simples, mais silencioso, mais lento. Você percebe, de maneira vaga, que não há mais necessidade de acompanhar nada. O corpo assumiu o comando do descanso. A mente se entrega, confiante, como quem deita em uma cama conhecida depois de um dia longo. A casa continua sustentando esse momento. Ela guarda o calor. Ela segura o vento. Ela recebe a chuva por você. Há algo quase sagrado nessa quietude do interior à noite. Uma reverência silenciosa ao sono, ao recolhimento, à pausa. Como se cada objeto, cada parede,
cada pedaço de madeira soubesse exatamente o papel que tem agora. Proteger, apoiar, acalmar. Você se sente amparado por essa intenção invisível. Talvez o relógio ainda marque as horas. Talvez a chuva continue formando pequenas correntes no quintal. Talvez uma nuvem passe lentamente sobre a lua escondida. Nada disso precisa ser acompanhado. Tudo acontece sem você. Você apenas descansa. A respiração encontra um padrão ainda mais profundo. O ar entra e sai como ondas longas, espaçadas, cheias de calma. Entre uma respiração e outra, há pequenos espaços de silêncio que se expandem, como clareiras internas. Nessas clareiras, não existe pensamento, só tranquilidade. Você é atravessado por uma sensação de segurança antiga, quase instintiva, como se estivesse sendo vigiado por algo maior e gentil. Não há medo, não há alerta, apenas a certeza tranquila de que está tudo bem. O interior inteiro parece dormir junto com você. Os móveis imóveis, as portas quietas, as janelas em paz. Até a estrada lá fora, vazia, parece ter fechado os olhos. A chuva se torna um pano de fundo distante, um murmúrio constante que embala sem chamar. Você vai descendo, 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 como se estivesse entrando em águas mornas. Como se estivesse atravessando camadas de algodão. Como se estivesse sendo acolhido por um escuro confortável, cheio de suavidade. Não há urgência nesse movimento. Ele é natural. Ele é lento. Ele é inevitavelmente bom. Você sente um leve sorriso surgir nos cantos da boca, sem motivo específico. É apenas o corpo reconhecendo que chegou em um lugar seguro. O sono agora envolve tudo. Ele se espalha pelos braços, pelo peito, pelo ventre, pelas pernas, pela cabeça. Não sobra espaço para tensão. Não sobra espaço para ruído. Só descanso. Só presença. Só essa noite chuvosa do interior, guardando você como um segredo precioso. E enquanto a chuva continua sua canção de ninar sobre o telhado, enquanto a casa mantém seu abraço silencioso, você permanece ali, profundamente acomodado nesse estado macio de quietude, onde cada respiração é um convite para ir um pouco mais longe, um pouco mais fundo, um pouco mais perto desse sono tranquilo, contínuo e protetor, até que tudo se torne silêncio suave, e você simplesmente fique, dormindo, em paz. O silêncio agora é tão espesso que parece preencher todos os espaços. Você já não percebe claramente onde termina o corpo e começa o ambiente. A poltrona, a manta, o ar morno da sala, tudo se funde em uma única sensação de descanso contínuo. É como se você estivesse sendo sustentado pela própria noite. A chuva permanece, paciente, constante, mas já não soa como gotas individuais. Ela se transformou em um murmúrio amplo, profundo, parecido com o som distante do mar. Um som que não pede atenção, apenas embala. Seu coração bate em um ritmo calmo, tão calmo. Entre uma batida e outra, existe um espaço confortável, um intervalo silencioso, onde nada acontece. E é nesse espaço que o sono se aprofunda. As imagens internas quase desapareceram. O que resta são impressões vagas de calor, de segurança, de pertencimento. Não há mais cenas definidas, nem lembranças específicas. Apenas uma sensação grande e suave de estar sendo cuidado. Você está completamente entregue. A casa continua seu trabalho silencioso. Ela mantém a temperatura estável. Ela segura a umidade. Ela filtra os sons. Cada parede parece saber exatamente como proteger esse momento. Cada canto guarda uma parcela de tranquilidade. Você sente como se estivesse envolto por um casulo morno. A respiração é lenta, profunda, espaçada. O ar entra sem esforço, sai sem pressa. Não há nada para controlar. O corpo sabe exatamente o que fazer. Lá fora a chuva alimenta o campo, enche pequenos córregos, renova o verde escondido pela noite. Tudo acontece enquanto você dorme, enquanto você descansa, enquanto você se deixa levar. É bom saber que o mundo pode seguir seu curso, sem você por algumas horas. É bom saber que você pode pausar. Você flutua em um espaço sem tempo. Não é mais noite, não é mais dia. É apenas um intervalo macio entre as coisas. Talvez em algum ponto distante, um galo se mexa no poleiro, preparando-se para uma madrugada que ainda vai demorar. Talvez uma vaca mude de posição, no pasto molhado. Talvez um inseto encontre abrigo sob uma folha larga.
Tudo isso acontece longe. Aqui dentro, só existe quietude. Seu rosto está completamente relaxado, os lábios levemente entreabertos. A língua repousa solta. Os olhos, fechados, não se movem mais. A testa está lisa como água parada. Você alcançou um sono profundo. Um sono que não exige sonhos. Um sono que é apenas presença silenciosa. A chuva continua como um véu protetor sobre o interior inteiro. Ela cria uma bolha sonora que separa este espaço do resto do mundo. Dentro dessa bolha, tudo é lento, tudo é gentil. Você permanece ali, envolvido por essa calma ampla, sendo embalado pelo ritmo constante da água, pela estabilidade da casa, pela maciez do descanso. Nada chama, nada puxa, nada interrompe. E assim, enquanto a noite segue seu caminho invisível sobre campos, estradas e telhados, você segue o seu caminho para dentro desse repouso sereno, contínuo, profundo, onde cada respiração é uma âncora suave, onde cada batida do coração é um lembrete silencioso de que você está seguro, de que você está em casa, de que pode dormir tranquilamente. Então, bem devagar, algo muda no ar. Não é um som novo, nem um movimento visível. É apenas uma sensação suave, como quando a madrugada começa a se aproximar sem avisar. A chuva que antes era um tecido contínuo, passa a cair um pouco mais espaçada, com pequenas pausas entre as gotas, como se também estivesse ficando sonolenta. Esse é o ponto mais profundo da noite, o instante em que tudo repousa ao mesmo tempo. A casa inteira parece suspirar junto. A lareira mantém apenas brasas quietas, desenhando um brilho alaranjado que pulsa lentamente. O lampião continua aceso, mas sua luz agora é quase simbólica, um farol delicado dentro do escuro confortável. Você está envolto em um silêncio tão completo que parece abraçar. Seu corpo não pesa mais. Ele simplesmente descansa. A respiração segue em ondas longas, tranquilas, e cada onda leva você um pouco mais fundo nesse lugar interno onde não há pensamentos, nem lembranças, nem expectativas. Apenas um estado amplo de paz. Se existisse um coração para esta noite, ele bateria exatamente no mesmo ritmo do seu. O momento em que o interior, a chuva e você se tornam uma coisa só. Lá fora a terra recebe a água com gratidão silenciosa. As raízes bebem devagar. Os riachos se enchem com calma. O campo inteiro se prepara, em segredo, para um novo dia que virá mais tarde, carregado de verde e ar limpo. Mas agora tudo dorme. Você sente como se estivesse sendo guardado por algo maior do que paredes. Guardado pela própria quietude, pela noite, pela canção lenta da chuva. Há uma certeza tranquila se espalhando por dentro, uma certeza sem palavras. Está tudo bem. Tudo está exatamente onde deveria estar. Você não precisa ir a lugar nenhum. Você não precisa ser nada além disso. Apenas existir, respirando, descansando. E nesse instante perfeito de silêncio e abrigo, você se permite afundar completamente no sono, como quem se entrega a águas mornas, como quem fecha os olhos sabendo que está seguro. A casa permanece em vigília suave. A chuva continua seu canto baixo. O interior inteiro repousa sob o céu nublado. E você dorme. Dorme profundamente. Dorme com o corpo solto, a mente tranquila, o coração sereno. Enquanto a noite chuvosa segue cuidando do mundo lá fora, você permanece aqui dentro, envolto em calma, protegido pelo calor, embalado pelo som distante da água, atravessando um sono contínuo e gentil, até que tudo se torne silêncio, e descanso, e paz.